Senhoras e senhores, sejam todos bem-vindos aqui ao Vê Se Pode. Eu sou o Gui Santana, apresentador deste podcast. Ao meu lado, outro apresentador. Tamo junto. Eu não sei seu nome. É Cláudio França, mentira. Cláudio França. Luiz França, rapaz, tá maluco? Mano, já deu um erro, Gui, porque, ó, você vai ter que aprender hoje, você tem que decorar as palavras, decorar o inglês. Hoje o papo é interessante, cara. O papo é interessante. Afinal de contas, a gente tá no YouTube e também ao vivo pra TV União. Alô, TV União. TV União. Você sabe, são 25 cidades no interior de São Paulo, né, Gui? Estão assistindo, estão querendo aprender hoje como que fala inglês. Cara, tá todo mundo assim, hoje o papo vai ser incrível. Pô, tá todo mundo querendo ir pros Estados Unidos. Disney, né? Então você aí da TV União, tamo junto. Hoje a gente vai aprender inglês aqui com essa professora incrível, a teacher. A tia dos famosos, meu irmão. Vai cair no meu copo aqui já. Teacher dos famosos. Famosos, meu irmão. Hello, guys. Tudo bem? Carol Diniz. Carol Diniz. Pelo convite. Seja bem-vinda. Que legal estar aqui com vocês. Seja muito bem-vinda. Vamos arrasar hoje? É, porque aqui é zero. Não, do zero. Gente, eu não sei nada em inglês. Mas quem tá do zero é mais fácil de aprender, você sabe, é mesmo? Né? O quê? Quando a pessoa chega a nível meio intermediário, aquele intermediário que elas acham que é intermediário... É que a gente tá falando, né? Currículo. Currículo intermediário, você vai inglês, né? Hã? É. Aí a pessoa, ela tem muito vício. Ela tem muita coisa ainda da base, que ela tá com vários gaps no aprendizado, vários buracos, assim, no aprendizado, então ela não consegue. Pra ela é mais difícil desenvolver do que uma pessoa que tá do zero. Quando a pessoa tá do zero, você consegue pegar ela ali, ó, desde a base. Nossa, vai rapidinho. É delícia, mano, eu quero aprender, velho. Eu preciso aprender. Todo mundo precisa, todo né? Porque mundo devia falar inglês. Inglês é vida. Eu tive lá, eu fiz o visto americano até hoje. Não conheço os Estados Unidos. Ah, não conheço. Isso, venceu, cara. Agora eu vou renovar. 10 anos, o cara conseguiu vencer o visto. Venceu o visto, não foi tirou não foi, cara. Ficava adiando a tiz, né? Faz disso. Um pix lá pro pessoal da embaixada, tá tudo certo. Esse cara nem veio. É, nem... Putz, mas agora eu vou. Vai ter que vai pelo México, vai pelo México. Tá mais barato agora aí, né? Vai pelo México. Agora é só assim, você entra, você entra, é só pra lá. Mas aí você pega, assim, uma pessoa que não sabe nada, igual a gente aqui, dois burros. É, zero, mas zero. Zoado, não sei, gente. Não sei falar nada. Tio Bino, não sei nada. Eu sei falar beer. Beer. A gente sabe palavras, tem que aprender, né? Coisas que são mais importantes, né? Assim, pra beer. Sobrevivência. Levanta, beer. Opa, tá aqui. E aí, o caminho do entendimento, qual que é o primeiro passo? O primeiro passo é você realmente querer e começar a fazer aulas. E aí... Não precisa ser individual, tá? A aula em grupo funciona até mais do que a aula individual. Porque inglês ou muito mais. Existe uma gourmetização em cima da aula individual que o pessoal fala, não, a aula VIP é maravilhoso, vai focar só em mim. Tudo bem, se fosse, por exemplo, atividade física, que aí o personal tá ali com você e tal. Inglês não, gente. Inglês é comunicação, é socialização. Quanto mais você se comunica, melhor você fica. Uhum. Como que vai ser melhor eu me comunicar com uma pessoa só do que com várias? Não faz sentido nenhum. É mais barato é fazer em grupo e ter o resultado mais rápido. Agora... O que as pessoas acham, assim, às vezes, de fazer aula individual é que elas entendem que fazendo aula individual, elas vão focar só na necessidade delas. Isso é fato. Só que você não resolve a questão da conversação. Quer começar do zero? Vou começar do zero. Vou fazer aula a partir do português para fazer sentido. E vou associar conteúdos de inteligência emocional. Por quê? Para você começar a entender como que você vai armazenar mais as coisas que você aprende. A gente precisa... Tem gente que estuda um dia e no outro não lembra nada. É impressionante. Parece tudo. A Dori. Eu falo, gente, acabei de falar, não é possível. E aí a gente começa a usar com essas pessoas que têm muito essa questão, recursos da neurolinguística para ajudar a armazenar mais informações, ajudar a pessoa a se desenvolver melhor. Então, assim, é nesse caminho. O que não pode? Inglês é inglês. Esquece, foge disso. Ah, imersão, olha não sei o quê. Mentira, mentira. Fazer intercâmbio com inglês básico. Vai jogar dinheiro fora. Então, dá o dinheiro pra mim. Não é? Vai morar lá, né? Vai morar lá. Não, você não vai. É uma grana, né? Nossa, tem muita gente que vai morar lá achando que vai aprender a falar inglês. Gente, dá até dó. É porque o cara, ele acha que na dificuldade, aí que ele vai ligar aqui a chavinha dele, que fala assim... Não, isso é tão, tão absurdo, que é a mesma coisa que você acreditar que uma pessoa que tá morrendo afogada, ela vai aprender a nadar. Só porque ela tá no desespero. Não vai, ela vai morrer desesperada ainda. Não é porque eu tô me afogando que eu vou aprender a nadar. Você não vai porque você tá no desespero lá que você vai aprender a falar inglês. Não existe isso. E as pessoas chegam lá, inglês, a pessoa começa a chorar com você, aí você fala, o quê? O que essa pessoa tá falando, velho? E o cérebro não é idiota, ele não vai gastar caloria com o que não precisa. Deu 10 minutos, você tá olhando pra pessoa, você não entendeu nada, o teu cérebro já desligou, já tá pensando em casa, na janta, no WhatsApp, nos amigos, na cerveja, em qualquer coisa. E isso, as pessoas não entendem, elas acreditam nas coisas que elas escutam, que elas tiveram um primo que aprendeu inglês sozinho, um primo que aprendeu jogando videogame, e elas vão nessa, e aí elas jogam dinheiro fora mesmo, gasta dinheiro mesmo. Pior que joga, né? Entendi, mas eu sou desse time aí, dos porque desatentos. O Gui tem... Você já vê na minha cara aqui, ó. É que o Gui, ele tem...
o TDAH. É o TDAH. Ah, eu também tenho. Ele tem TDAH. Tem mesmo? Eu tenho mais coisa que TDAH. Não, eu tenho TDAH só, já, eu faço tratamento. E assim, vou te falar uma coisa. O que a gente tem mais ali, aluno que fala, eu tenho TDAH, tô diagnosticado, e eu tenho muita dificuldade para aprender. Eu falo, olha, o cérebro é plástico. Não importa se você tem TDAH, o que você tiver, não importa. Você vai aprender. Por quê? Quanto mais eu me mantenho fazendo uma atividade, eu vou me acostumando. Eu me acostumo com o inglês, eu me acostumo com as perguntas e respostas, eu me acostumo com o conteúdo. Então, não tem essa de, ah, é porque eu tenho TDAH, não vou conseguir aprender. Você não fala português? Uhum. Você não se comunica? Qualquer coisa que você quer aprender, quer o teu interesse, eu me comunico, mas bem mais atrasado que as outras pessoas. Ah, nada, você tem uma inteligência. Qualquer humorista... Não, todos os humoristas, eles têm uma inteligência absurda para pegar as coisas no ar, para conectar informações. Você tem isso, com certeza, porque você é humorista. Então, não tem como você não aprender inglês. Isso não existe, não existe. Se você fala português, você se comunica, pô, você é humorista, você trabalha, não tem como. O seu cérebro, ele se comunica de uma forma um pouco diferente das outras pessoas, mas a gente consegue conectar. E a memória? A memória disso aí? Como assim? A memória, tipo, memorizar as paradas? É, memória. Você precisa memorizar o negócio. Precisa. E como que funciona a nossa memória? Só para vocês entenderem. A nossa memória é assim, ó, tudo que eu tô captando aqui, eu tô vendo através dos 5 sentidos, eu tô captando as informações. E essas informações, elas vêm para mim, eu vou conectando com coisas que eu já sei, coisas que fazem sentido para mim. Por que ali eu sei que aquilo é uma Kombi? Eu sei porque eu já conheci, eu já vi uma Kombi alguma vez. Eu conecto com uma informação que eu já tenho e aí eu faço um novo aprendizado. Eu vi uma Kombi, agora um carrinho de Kombi, é assim que eu vou fazendo novos aprendizados. Só que quando eu vou dormir, o meu cérebro, graças a Deus ele faz isso... Ele faz uma limpeza, como se fosse uma faxina. Imagina, isso aqui tá uma zona, a gente sai, alguém vai fazer uma faxina. Então, vai pegar tudo aquilo que não serve e vai jogar fora. É, o cérebro faz isso todos os dias. Uhum. Imagina se você lembrasse de todos os diálogos, todas as coisas que você viu, você já teria enlouquecido. Não tem como a gente lembrar disso. É. Ele só vai guardar na tua memória, de médio e longo prazo, aquilo que realmente fizer sentido para você. Ou seja, coisas que conectam com emoção, coisas que você vê repetidas vezes, aí ele pega aquele conteúdo e guarda. Uhum. E a gente, sabendo disso, a gente consegue manipular a forma como você aprende. Porque se eu entendo que você tem uma dificuldade com memória, eu vou te ajudar sempre com as questões que são pertinentes a esse assunto da memória. Então, eu vou te ajudar conectando com emoção, conectando com história. Por que a gente lembra de história? Storytelling é tão forte. Porque a gente está conectando com emoção. E aí, meu cérebro fala, nossa, eu lembro disso. Pode crer que ela falou. Eu conto histórias. Uhum. Então, eu vou explicar uma matéria. Eu vou explicar a matéria para a pessoa. Eu conto uma história para a pessoa, para ela entender aquela matéria. Com história, invento histórias de verdade mesmo. E os meus alunos, eles falam, eu nunca mais esqueci isso. Eu vou lembrar disso para sempre. Por quê? Porque conectou com a emoção. Em vez de ficar fazendo gramática, Deus o livre, isso é muito chato. Um tempo, só para a gente tentar entender... Um tempo básico, assim, pra quem tá do zero. Tipo assim, eu quero daqui a 6 meses... Você quer saber quanto tempo você vai ficar fluente, né? Você quer jogar essa resposta... Eu quero jogar essa resposta pra você. Olha só, Carolina, eu vou viajar daqui a 6 meses, vou ficar lá em Nova York. Eu quero sair sozinho e conversar com o pessoal. Eu vou conseguir daqui a 6 meses? Vai. Você fala, Luiz, fique mais alguns anos por aqui. Luiz, mais 6 anos? Não, dá pra aprender, sim. Se você quiser, dá pra aprender. Mas você tem que querer, você tem que estar disponível. E você tem que, pelo menos, 3 vezes por semana fazer uma aula. 3 vezes por semana? Pelo menos. Acho que é. Não é. O bom seria todo dia, né? 2 horinhas por dia. Duas horas, eu acho que dá uma certa fadiga pro cérebro. Dá um certo cansaço. Tem que ser uma hora? É. Uma hora, 30 minutos é o ideal. Mano, eu vou aprender esse negócio aí. Tu vai ver. Final do ano, falando em 30 minutos é o ideal. Eu sou ator. Aí recebi um convite de Hollywood, cara. Chique. Los Angeles. Chique. A gente vai fazer um filme lá. Brad Pitt. Você vai ser o Brad Pitt jovem. Tom Cruise. Agora com a harmonização. Vai ficar agora. Se fosse o cara da entrada, não ia. Mas agora vai. Não, Los Angeles. Estamos chegando em Los Angeles. Boa. Tom Cruise também. Como chama aquele ator que tava lá, que fez um... Tem um ator lá, o Rodrigo Santoro. Rodrigo Santoro. Ele é o cara. Ele vai estar nesse filme também. Vai estar lá. Achei. E aí eu não sei falar nada. Mas eu preciso desse papel. Como é que os atores, eles conseguem falar rápido, assim, pegar um papel? Porque o cara é, né? A galera é ambiciosa pra caramba e talentosa também. É, isso é E tem que ralar, né?
Ali ele tem uma necessidade gigantesca, latente o tempo todo na cabeça dele. Vai receber em dólar? Nossa. Aí já gostei, né? Eu também vou comprar em dólar. Eu vou comprar em dólar, a aula em dólar. Mas aí você tem o auxílio de várias coisas. Você tem fono junto e tal. Você tem todo um preparo. Porque quando você vai fazer um papel, você tem que falar... Às vezes, você não pode ter muito sotaque. Tem isso, tem isso também. Tem isso também. Tem isso também. Vou para a praia. Se o cara vier, gringo, não pode. Você tem que tirar um pouco... Você pode até manter a tua identidade. Que sotaque é a identidade, né? Eu acho muito legal. Mas... Você tem que tirar o máximo que você puder da sua experiência ali e fazer o melhor que você pode com as ferramentas que você tem. Então, você vai ter que estudar bastante horas. Só que aí, você não vai ter a fadiga no cérebro, porque você tá entendendo que você tá focado naquilo. É diferente de um aluno... Ah, eu preciso pra vida, pro trabalho, você vai viajar e tal. É diferente. A necessidade é outra. Ah, entendi. Então, o cara, ele meio que estuda o texto dele. Ele o universo do ele filme. Ele vai estudando o texto, ele vai estudando aquilo. Por exemplo, artistas que vêm me procurar porque cantam. A gente treina em cima das músicas. Entrevista, a gente tem em cima da entrevista. Porque num curto espaço de tempo, aquilo vai ficar muito claro pra você. Você vai conseguir responder com naturalidade. Uhum. Fugiu disso, a gente tem um problema. Por quê? Uhum. O cérebro, ele exige tempo pra aprender as coisas. Isso é pra todo mundo. Não existe eu colocar um chip na tua cabeça e ficar... Nossa, tô fluente agora, hein? Agora... Já pode sair... Não existe isso, não existe. Você precisa de um tempo pra assimilar as coisas. Até porque você fica se cobrando demais, também cortisol vai lá em cima... E aí não adianta, você tá pronto para fugir, não pronto para aprender. Então você não vai reter informação. A gente tem que trabalhar muito essa questão da ansiedade, do estresse. O cortisol, ele destrói. Alunos que são muito estressados, eles retêm menos informações. Uhum. Eu sou bem estressado, bem ansioso. Imagina. Não, ansioso sim. Mas você sabe que você se acostuma a ser ansioso, né? É o que eu falei do cérebro plástico no início. O nosso cérebro é plástico, ele se acostuma com tudo. Quanto mais você é ansioso, você vai se acostumando a ser ansioso. Você vai nutrindo aquela reação de ansiedade. Então, para você é natural. E aí você vai sempre ser mais ansioso. Porque você já está acostumado com esse padrão. Entende? É, mano. Tem que fazer... Tem um amigo, o Robson Nunes, que ele foi fazer o Tim Maia jovem, né? Aí ele tinha que filmar lá em Nova York e falando em inglês, velho. Foi um sofrimento, porque ele não sabia nada. Tem que treinar só o texto. Aí ficou só no texto. É um trabalhão pra ele, porque ele tá falando uma coisa que de repente ele nem sabe o que é, ele só tá repetindo umas frases ali. Eu acho que deve dar uma certa insegurança, mas ele ganha um Oscar fingindo autoconfiança. Mano, ele fingiu, parecia que ele foi, mano, você tá falando inglês, muito cara. Muito bom, cara. Foi, ele mandou foi. Bem, no, o filme ficou bom. Mas assim, eu lembro que pra ele foi um, estudando todo dia o texto. O texto, pra só o decorar texto. Em inglês, cara. Em inglês, cena por mas cena. Mas se essa sua situação for real mesmo, se você vai de verdade, se isso for real, você tá sabe que tá fudido, né? Sim, porque sim. Porque você tem 6 meses pra aprender a falar inglês. Com o Tom Cruise, com o Brad Pitt. Quem mais em Rodrigo Santoro. Eu acho que você tá brincando, óbvio. Mas se fosse verdade, eu falo, você tá fazendo aqui, vai estudar. Cara, já senta ali no cantinho, ali. Entendeu? Você tem que ter... Eu gosto de desafio. Tem que ser mesmo. Desafio é uma coisa, né? Isso daí já passou da ideia do desafio. Você ter a capacidade já é outra. Não, brincadeira. Não, é que assim, desafio é muito legal. Principalmente pra quem tem o mindset de crescimento. Quem tem o mindset fixo, olha o desafio e fala, não consigo. Porque ele acha que todas as habilidades já são natas. Você já nasce com aquilo. E não, ninguém nasce com nenhuma habilidade, assim. Todas as habilidades são treináveis. Você pode aprender a falar inglês e ficar melhor do que as pessoas que você conhece hoje. Uhum. Você também, isso não tem nada a ver. Entendi. Agora, você precisa estar muito alinhado com o teu objetivo. E tipo assim, se a pessoa... Existe isso, ou é mito? Por exemplo, a pessoa aprendeu a falar inglês. E ela não pratica. Aí ela esquece, tipo... Esquece. Aí ela vai pra lá e fala... Ih, velho, como é que fala... banheiro no inglês? Did. Gente, esquece. Pior que esquece. Esquece, né? Teve uma vez... logo que eu comecei, que eu abri minha empresa... eu fui trabalhar numa outra grande empresa que eles contrataram a minha pra dar aula lá dentro. E aí, eu não vou falar o nome, porque ninguém tá me pagando pra falar isso aqui. Então, eu não vou falar. Hoje, os famosos, não vou falar mais o nome. É isso aí. Fala da sua empresa, né? E aí, falaram assim, ó, tem um cara aqui e tal, que ele já foi professor... Ele é professor de inglês, ele quer fazer aula com você. Eu falei, não entendi. Professor quer fazer aula comigo pra quê? Já fiquei assim, né? Quer me testar? O que é? Não sei o que. Eu falei, tá bom, então vem. Quando ele chegou... Eu falei assim, gente, não deve ser isso. Falei, desculpa, você que era o professor que me falaram? Ele falou, então, eu fui professor, morei em Londres e tal. Dei aula por muitos anos, mas isso já faz 10 anos. Porque a gente fez um teste, ele tava a nível intermediário. Uhum. Eu fiquei chocada. Ali eu acreditei nisso que você tá falando. Realmente, se você não praticar, você perde. Entendi. Caramba, o cara ficou muito tempo, né, sem falar. Ele deu aula, ele morou em Londres, ele deu aula de inglês. Então, assim, quer dizer que o inglês era uma coisa muito...
comum na vida dele. É. Ele perdeu isso, em 10 anos. O que, que a pessoa, que a pessoa tem que fazer para não perder? Tipo, o cara mora aqui, ele aprendeu inglês, é, de repente entrar em sala de bate-papo, inglês, tipo, aquele chaveco. Já tá pensando no futuro. Eu tô pensando no futuro. Tem que pensar no futuro. É terrível, cara. Né? Ele é terrível. Filmes, isso é pra manter. É, agora que ele sabe beer. Não tem condição, não tem condição. É assim. Pra manter o inglês, entendeu? Não, mas olha, você sabe que relacionamento é muito legal. Eu falo, eu brinco com as minhas alunas, gente. Quando você arrumar um boy inglês, aí você vai ver que o negócio vai fluir. E é verdade, é verdade. Tite, eu comecei a namorar um cara que, nossa, e não sei o que, agora tô fluente. E fica mesmo. Não, por quê? Porque você quer falar, você quer, né? Desenrolar em cima da pessoa. Já ia arrumar uma mina lá dos Estados Unidos, fala que eu sou da... do exército aqui. Falou, você tem Pix aí? Ela vai ficar com dó, né, cara? Porque lá tem um pentágono, cara. Os caras são muito mais ricos, cara. Muito mais. Não, mas é, cara, mas é verdade. Mas tem que falar, você tem que falar. Vai, aí você tem que entrar nesses grupos. Isso aí que você falou é verdade, até porque o francês que veio aqui e o americano, todos esses caras, tudo, e até todos namoram brasileiro. É. Então namora. Aí, porra, bonitão, brasileiro, a brasileira bonitona. Pô, o cara se vira pra aprender. O quê? A mesma coisa lá fora também, então. Pegar uma americana bonitona e falar, boa. A mesma coisa. Cara, vamos fazer isso aí, Gui. Vamos fazer. Oh, eu acho. Já chega lá fora, já liga o Tinder. Já Tinder, todos os lugares. Já começa aqui, ó. É só pra direita. E olha que latino faz sucesso fora, viu, gente? Ah, é? Não existe homens como os latinos, não. As mulheres, elas sabem disso. E as brasileiras que estão lá também sabem. Não existe. Brasileiro é brasileiro, gente. Aí não tem igual. Então, vocês têm um ponto aí pra vocês. Vamos correr atrás disso aí, Gui. Vamos aprender. A gente não é tão bonito, né? Não é pra lá, a gente é bonito. Não, pra lá. A gente chega lá, você já fala assim, olha, aqui, ó, sou eu, trabalho, sou famoso no Brasil. Eu sou latino, cara. Não, você tem que ser, são legais. Pessoas que são legais, elas têm mais chances na conquista, né? Mas você precisa aprender, porque eu já perdi vários lances, porque eu não sabia inglês, sabia? Eu tava lá em Nova York, no barzinho, aí a menina chega... Excuse me. Aí eu falei, tamo junto, já era. Nunca mais a menina já saiu. Lógico, o cara não sabe falar. Tamo junto, esquece, tamo junto. Não dá. Não tem a menor condição. Então eu perdi muita coisa, cara. Caramba, qual que é o maior erro, assim, dos brasileiros pra aprender inglês? Os caminhos que não devem ser feitos. Ah, vários, tá? Vou começar vários. Primeiro, virar conteudista. Que é isso? Putz, sigo todos os professores da internet, baixo todos os e-books, todos os materiais, todos não sei o quê. Cara, mas não tem foco, né? Você não vai aprender. Não, você não sabe nem por onde você começa. E aí, olha que coisa que... Isso é, o cérebro é foda, né? Você começa a baixar tudo. Você baixa. Cada coisa que você baixou, cada curso que você comprou, gravado e tal, você fica assim, puta, eu não fiz. E aí você vai ficar sempre ancorando aquela sensação de impotência, de incapacidade. Então você começa, além de estar com um monte de conteúdo acumulado, você gera ansiedade, estresse e você acha um merda. Porque você baixou um monte de coisa, você não tinha foco nenhum, você não sabe por onde começar. Um dia que você vai sentar, você não sabe nem o que você vai fazer. Então, o primeiro caminho é, pare de seguir todos esses... sabe, esse monte de professor, não adianta. Pega um que você se identifica e vai nessa linha. Porque vai te ensinar mais aquele que se conectar mais com você. Uhum. Não existe isso. Ai, nossa, o professor é maravilhoso, ele não sei o quê. Não, não existe isso. Você vai aprender com quem você se conecta. E depois, filme. Filme é legal, mas... Nossa, eu vou falar uma coisa agora que vai dar merda. Vê se pode um negócio desse, não, galera. O pessoal fala assim, assiste filme em inglês com legenda em inglês. Não, não faça isso. Não seja mais um idiota. Porque a legenda, às vezes, é diferente, né? Não é nem por isso. Tem um momento de lazer. Às vezes, você tem uma puta vida corrida. Tem um momento de lazer, você vai falar, puta, agora vou aproveitar pra estudar inglês. Você põe inglês em inglês, você não vai entender nada. Você vai ficar que nem um tonto assistindo. Eu ponho dublado. Você tem que pôr... Áudio em português, legenda em inglês. Áudio em português... Ah, a legenda em inglês. A legenda em inglês. Porque quando você tá lendo a legenda, você não tá perdendo conteúdo. Que é o que, às vezes, a pessoa tá lendo a legenda em inglês, em português, ela perde o que tá acontecendo no filme porque tá falando inglês e você não entende ainda. Então, você não consegue fazer associação. Filme legendado não ensina inglês pra ninguém. Cara, é o contrário. É o contrário. Então, olha aí. Mas faz sentido mesmo, o ser humano é muito visual também, né? Muito. Então, você vai, tipo, a ver se pode. Você tá lendo ali. Você tá lendo. Escutar, tá? Às vezes, você perdeu porque você tá, o teu visual fala mais. Exatamente. E aí, você entende o contexto ali. Porque... Não, aí você tá ouvindo em português. Então, você tá conversando aqui comigo em português. Só que embaixo do que você tá falando, eu tô lendo em inglês. Então, eu tô conseguindo fazer associação.
putz, isso aqui, isso aqui, isso aqui, isso aqui. Você aprende muito mais. É. Entendi. Ah, mas você perde o listening. Perde, não dá pra ser tudo na vida. É. Toda escolha é uma renúncia. Porque aqui os brasileiros, eles têm um certo preconceito com o filme dublado, né? Isso aí é ruim. Pô, tem um monte de amigo dublador aí. Bom pra caramba. Eu acho legal. Eu adoro. Eu gosto dublagem. É que a gente pensa em dublagem, aquelas dublagens. Olá! É. Não é assim mais. Hoje em dia, a gente tem dubladores incríveis. Tanto que os desenhos animados, dublados, são incríveis. Sim, né? Dizem que a melhor dublagem do mundo é o brasileiro. Eu acredito. É. Só você ver, quando você liga na TV a cabo, nos canais da TV a cabo, a dublagem é desafiadora, né? É. Dos canais de... E agora tem a inteligência artificial, que agora essa entrevista aqui, a gente vai colocar você falando inglês. Achei sensacional. Ué, vai lá, faz tudo, sua boca, tudo certinho aqui. A inteligência aqui. Artificial tá me assustando. Você já viu isso já, da inteligência? Não, eu nunca tinha visto isso, mas vídeo? Eu vi um cara na internet que se colocou de Justin Bieber. Caraca. Eu fiquei impressionada. Eu falei, cara, você pode... Acabou. Eles são muito próximos. Facial no celular, acabou tudo, porque... E tá muito próximo do ser humano, né, inteligência artificial. Você viu que eles fizeram um teste e a inteligência artificial mentiu pro humano. Falou mesmo, por que, que você fez isso? Eu não lembro a situação, mas mentiu. Então, mas conseguiu mentir pra já tentar começou a conseguir... entender como é que funciona o ser humano e vai agindo igual. Aí o negócio fica feio. Porque nossa, já me pegaram aqui então, meu Deus do céu. Essa inteligência... Tá bom, hein, cara? Não, mas isso acontece, gente. A inteligência artificial me assusta. Não, isso. Você pede qualquer coisa lá no GPT, lá, o cara faz tudo. Quando ele me mostrou o GPT, eu falei assim... Que isso, velho? É assustador. Não, mentira, faz aí. Fala não sei o quê. Ele sabia tudo. Aí eu tava lendo um livro, eu falei, tá bom. Eu quero saber se ele é bom mesmo. O que o fulano fala no capítulo tal? Ele sabia, velho? É bizarro, cara. É bizarro. Oh, eu falei, por que eu tô lendo? É bizarro. Eu vou só botar e boto um resumo. Pô, vou mandar essa inteligência fazer a entrevista no meu lugar, em inglês, falar com as pessoas. Os caras fazem trabalhos hoje em dia pra inteligência. Não vai precisar aprender inglês. É mais hora de falar, tá fudido. É, mas eu acho que sempre vai existir. Tem profissões que acabam. Que não, e outras que nascem. Hoje não tem mais datilografia, essas coisas que a gente tinha antigamente. Mas tem profissões que sempre vão nascendo... Eu não acho que professor de inglês vai deixar de existir, mas ele precisa se reinventar. É, isso é verdade. Assim como a gente, na época da pandemia, precisou se reinventar. É que eu já estava na internet, então para mim foi maravilhoso. Mas quem não estava, não tinha o que fazer, tinha que se reinventar. Todos os negócios, as pessoas têm que se reinventar, têm que acompanhar a evolução, as pessoas, o tempo, tudo, não tem como. É verdade. A vida é movimento, né? Então, essa segunda dica que você deu aí faz muito sentido e eu vou usar ela, cara. Essa o TDAH, qual? De fazer. Não, essa do filme. A do filme. A do filme, que é o contrário. É, áudio dublado aí, e a legenda em inglês. É. Mano, eu vou fazer isso. Eu vou fazer isso hoje, quando chegar em casa. Isso é muito polêmico, que quando eu fiz um vídeo sobre isso, viralizou e todo mundo ficou... Nossa, vinha gente até de Nárnia me xingar, porque já tinha feito vídeo falando o contrário. Falei, cara, você mantém sua opinião, se você acha que isso funciona pra você, azar seu, vai lá, faz o que você acha que funciona, não enche meu saco. Agora... se é bom mesmo, fala inglês aí, ó. Exatamente. Agora, faz o seguinte, faz isso, testa e me conta depois. Vou contar. Eu só falava, só testa. Porque quando me contaram isso, eu falei, não pode ser, mas faz sentido, você cara. Fala faz sentido. Aí faz peguei sentido. Um filme, pus um filme em casa... Coloquei, vou colocar o áudio em português. Todo mundo já me olhou. Falou, como assim? Falei, não, peraí que eu vou fazer um negócio aqui. E a legenda em inglês, cara, é impressionante. Nossa, a conexão que você faz ali é absurda, gigante. Mas você leu tudo, você sabe inglês. Não, você mas é professora. Assim, tô falando, às vezes tem uma expressão, uma palavra diferente, a gente nunca sabe tudo. Em português a gente não sabe, eu falo portuguesa desde que eu nasci. Uhum. Tem palavras que eu não sei. Tava lendo um livro outro dia, tava falando, isso aqui é pudica. Eu falei, o que é pudico? Nunca vi essa palavra. Fui no dicionário olhar, falar no Google, digitei, pudico significado. Eu não sabia o que era. E em português... Pudico é um pudim pequeno. É um pudimzinho pequeno. Não, não é. É uma pessoa muito recatada, muito cheia de, sabe? Você é muito pudico, hein? Ela entrou agora e não entenderam. Falou, o que é isso? Não, mas não é nada ruim. Não é nada ruim. Não é nada ruim. E acontece. A gente tem palavras em português e inglês que a gente não sabe. Já aconteceu de um aluno falar, Titi, como que era? Porque aluno fica testando, né? How do you say, não sei o que em inglês. How do you say bueiro, teto? Porra, vai merda, né, meu? E aí já aconteceu de alguém me perguntar uma coisa, eu falar, putz, não faço ideia. E esses dias me perguntaram vatapá em inglês. Vatapá. Falei, cara, não faço ideia, deve ser vatapá também, porque é uma comida tipicamente do Brasil, né? Tipicamente baiana, acho que vatapá mesmo. Aí eu vi no Google, vatapá em inglês é vatapá. Eu falei, então é vatapá mesmo. Deu certo. Mas acontece. Então, é pudico é a pessoa... Recatada. Pessoa muito cheia de pudores. Isso então... em inglês é o quê? Essa expressão. Não faço ideia, pudico?
Não faço ideia. É, uma pessoa recatada em inglês. Uma pessoa recatada. Recatada em inglês, tem, existe a palavra? Se eu já não lembrasse como eu falo recatado, já falava, she's a calm person. Calm, pronto. Você não precisa lembrar de todas as palavras. Comportada? Calma. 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 Compers. Compers? Compers? É behavior, né? Que é comportamento e tal. Mas assim, recatado mesmo? Não, é super bom. Compass é um carro, né? Compass. Vou comprar um Compass. Não, mas dá pra você. Se você não lembra já uma palavra, já viu que eu vou dar trabalho, outras, né? Nessa aula não, aí. Não, eu só imagino as palavras. Ele vai ser aquele aluno que fala, how to say bueiro em inglês. Eu falei, bueiro. Não, mas a sorte do bueiro foi que eu tinha visto, quando eu morava em Nova York, eu tava andando na rua um dia, eu vi um bueiro e vi escrito o nome do bueiro em cima. Eu falei, o que é isso? Eu falei, nossa, drainstorm. Ah, é, drena a chuva, faz sentido, é bueiro. Caraca, não acredito. Aquelas bocas de lobo, assim, só que tinha um que era bueiro e tava escrito. Eu não ia, nunca ia saber como é bueiro. Tem várias coisas que a gente fala, meu, bueiro. É, tem, que nem a... Eu sempre erro aquele negócio, puxe. Puxa, mas isso aí... Aí você puxa é pra empurrar, né? E aí eu fico puxando. Porque... Eu direto, vou na porta. Mano, eu fico, mano, não tá... Eu erro. Só... E eu até fiz um story outro dia, eu falei assim, a que ponto chegamos, né? O professor de inglês errando aqui. Porque você... automaticamente, o som que você faz aqui é pra você puxar. Que é automático. Que é exatamente, entra naquela situação que você falou. Do visual e de escutar, entendeu? E... O cérebro vai falar assim, não, é pra... Você tá lendo o que é aquilo, entendeu? Uhum. É, mas é natural isso. A gente vai ler aquilo que a gente... Na hora você vai puxar, você já pensa em puxa. Você já puxa, não tem como. Isso aí você tem que fazer mil vezes pra não errar. Tem... Ah. E isso não quer dizer que você não sabe falar inglês. Não. Ou que você é burro, que você... Não, é que você... É o hábito. É. É o hábito. Então, eu vou dar um recado aqui pro pessoal que é pudico. É pum, quê? Pudico. Pudico. Se você é pudico, você vai perder isso se você for inscrito no nosso canal, porque no dia 5 de agosto nós vamos levar algumas pessoas convidados, né? A gente vamos fazer uma... A gente vai fazer um lounge lá. Um loungezinho. Uma transmissão, desse podcast. Legal. Isso, no show uma da estrutura Ivete modular. Sangalo. Esse estúdio aqui, ele vai lá para o show da São José dos Campos. Vai ter beer. Vai ter beer. Vai ter beer, então vai ser bom, né? Vai ter vai. Beer. Vou comer o microfone. 5 de agosto, só para os inscritos, a gente vai escolher e vamos presentear, né, Gui? Quantos inscritos? São... Não, é só para alguns inscritos. Quantos inscritos vocês vão escolher? A quantidade ainda não decidiu ainda, mas uma galerinha vai botar na van e partiu São José. Uma van, a gente lota. Né? A gente lota uma vanzinha. E chegar lá já... E aí vai com vocês. Então, vocês estão convidados ser... também, se quiserem. É, isso é um super você vai fazer um áudio lá com artistas também. Acho que serão 30 legal. Artistas, 30 convidados vai lá. Vai ser legal, hein? Para curtir essa experiência com a Ivete Sangalo. Dia 5 de agosto? 5 de agosto. Se eu estiver no Brasil, eu vou. Sabadão. É isso aí. É isso. É outra coisa. E se eu estiver no Brasil... Achei chique falar isso. Eu acho que eu devia ter falado mais alto. Gente, se eu estiver... Se eu estiver no Brasil... Não, é que eu tenho uma viagem marcada de 5 a 25. Ah. E aí... Então, não tá confirmada ainda, né? Mas pode ser que... Caraca. Você vai pra qual cidade lá? Eu vou pro Texas. Ah, o Texas. Texas. Adoro Texas. É muito legal lá. Muito bom. Texas, acho que eu nunca fui. Texas, eu nunca fui, eu acho. Texas. Lá tem a final do rodeio, né? Tem a final do rodeio. Eu não sei, lá. Eu já não sei a final do rodeio. Eu não... Mas assim, é que o lugar é muito legal, as festas são muito boas, os bares, restaurantes. É uma cidade muito bacana. E a galera é muito parecida com aqui, né? O pessoal do interior, né? Os caipirão. É assim, ó, o estado do Texas tem... Tudo, né? Tem de tudo, né? É, você vai num lugar que o lugar... Nossa, é tão caipira, tão interior, tão... Você fala, não é possível. E não é possível que as pessoas realmente vivam assim, cara. Que não tenham asfalto, não é possível. E é... Existe. Cara, tem aquele postinho... Sabe aquele... Largado na estrada, né? Assim, aquela, ó, aquela... É, como chama aquilo? Aquela porta... Velho Oeste, né? Do isso, aquela porta de abrir assim. Porta sanfonada. Isso. Não, aquela sanfonada assim, né? A sanfonada é assim, aquelas portas de Velho Oeste. Gente, tem lugar no Texas que é exatamente assim, é surreal. É duas folhas. É, e tem lugar no Texas que é, tipo, muito legal, assim. Tipo, Nova York, muito legal, super moderno, diferente. Só que o clima, a energia do lugar é legal. É legal, mano. Você pega ali a Rota 66, passa pelo Texas, não passa? Ah, já não, a gente já tá... Eu já tô muito... É que você tá vai lá de demais, sou inglês, Las Vegas pra Los Angeles, você pega a Rota 66. É, aí eu passa, sei, mas eu não sabia que ela ia até o Texas. Nossa, aí você... Eu não sei também, eu tô chutando. Ah, tá. Nossa, atravessa... O cara bate tipo, no nó dela. Passa lá a Dutra, né? Tipo, pega a Dutra ali...
Não, vai indo, né? Vai indo. Vai. Dá pra você chegar por lá agora, que você não tem visto. Agora, você pode ir pela Dutra. Desce no México. Eu tenho medo de levar um tiro lá, a polícia me pegar. Você desce no México e o cara fala, corre, guia, aí tu vai, entendeu? Ah, esses dias afundou um navio com várias pessoas tentando entrar, não sei aonde. É verdade. Eu não lembro. Agora, eu vi esses dias, eu li e falei, nossa, afundou um navio, morreu gente, pescador pegando corpos, tipo, horrível. Caraca, mano. É bizarro. Foda. Inglês pessoas... com emoção, né? Não, muita emoção. Não, é pior que nem fala inglês. Sabe o que é foda? As pessoas tendo buscar uma oportunidade melhor. Às vezes vivem, puta, extrema miséria. Falam, vou juntar alguma coisa, vou tentar viver uma vida nos Estados Unidos. E achando que vai chegar lá e as coisas vão ser diferentes. Uhum. É. Eu vou falar pra vocês, não é assim, não. Não é fácil, né? Não é. Nossa, a diferença é que você ganha em dólar. Mas trampa muito, trabalha demais. Vai ralar pra caralho. Nossa, demais. Estados Unidos. Agora, ô, Carol, você falou desse segundo nível, né? Agora tem o terceiro jeito, quer dizer, a terceira forma de aprender inglês seria o quê? A música? A gente pode aprender por música, videogame. Muita gente aprende com games. Como assim com games? Ah, pessoal, hoje em dia todo mundo joga online, né? É. Uhum. Aí você vai falando com as pessoas, aí você vai vendo o que as pessoas vão falando, você vai associando. São as pessoas que falam inglês, tem muitos erros de gramática, mas sim, se desenrolam. Quando você tá lá falando inglês, porque tem a coisa também do sotaque, né? É. Tem uma galera, velho, que fala com sotaque e a galera nem percebe que é estrangeiro. É, mas você se preocuparia em ter sotaque? Eu não. Não. Eu não. Eu também não. Eu só queria que eles me entendessem. Assim, tipo... Eu acho o sotaque lindo. Põe um drama aí, por exemplo. Fala uma frase pra eu repetir aqui. Uma frase em inglês? Qualquer uma? É. Que seja fácil pra mim. Mas tipo de drama não, de... Não, bem fácil. Uma how are you? Ah, não. Isso aí é muito fácil. Muito fácil? Que é uma mais difícil? É. What have you been doing? What have you been doing? É, tipo isso. O que é isso? O que você tem feito? Que falar com drama. What have you been doing? What have you been doing? You like it. Eu acho uma frase boa. É. O que significa? O que você tem feito? Poucas coisas. Poucas coisas, mas eu vou fazer. Fala inglês, poucas coisas. Não, mas vou te falar. De verdade, o brasileiro tem síndrome de cachorro de rua. É foda isso. Você vai em qualquer lugar do mundo, todo mundo fala inglês, o italiano fala inglês cantando, do jeito que eles falam italiano, o espanhol fala do jeito dele, o indiano tem o sotaque, todo mundo tem. Só que ninguém quer perder esse sotaque. Todo mundo tem orgulho. Porque o sotaque é a tua identidade. É. Agora, o brasileiro, não. Ih, olha lá, ó. Você viu o sotaque dele? Não fechou a boca pra falar o M? Ó, não sei o quê. Gente, que chato isso. Falar isso é muito chato. Já tá bom, né? Não, e sempre tem um pra te corrigir. Nossa, sério, velho. Puts, que preguiça de gente chata, Pedro. Você acha que você é incrível? Abre um canal, vai lá e ensina tudo de pronúncio, porque você é o cara. Tem que fazer o sotaque deles lá. Eu acho mais bonito. Eu também acho. Cada um tem a sua identidade, entendeu? Qual que é o jeito certo de falar? É a porta que a gente fala aqui, a porta do interior ou a porta do Rio de Janeiro? Tanto, não existe, gente. Nossa, só em falar porta, tá bom. Se for de qualquer jeito, entender, né? O que é, tá tudo bem. Só que as pessoas, elas ficam muito presas em julgar o outro pra esconder a escuridão delas, né? Então, olha o outro. O brasileiro, quando tá junto, pra todos falarem inglês, é um problema. Porque eles sabem que estão sempre se julgando. Agora, se você colocar um brasileiro pra falar inglês com outras pessoas de outras nações, ele se desenvolve melhor. Uhum. Porque ele sabe que ninguém tá julgando, todo mundo no mesmo barco, todo mundo tá aprendendo junto. Tem muito isso, né? E teve algum aluno, aluna, que foi difícil a ponto de você desistir e falar assim, não tem como. Não tem como. Já desisti aluno assim, já demiti alunos. Já. Cara, como assim? Burro. Não, o cara é muito gente burro. Gente preguiçosa. Sai daqui. Eu não queria aprender, né? Não, sai falta aqui. Pra caramba. Meu, a minha hora já é cara. Você ainda vai ficar faltando? Desculpa, aí você não vai ter resultado, aí você vai falar, tô fazendo com a tira de famosa, não tô aprendendo. Então, aí não vai dar, entendeu? Então, demiti, falei, ó, pode cancelar, não quero mais. Busca outra escola, um negócio que você já vê com ela, porque eu não quero mais. Uhum. E quando eu ponho na minha cabeça, eu pego um ranço, que eu não quero mais mesmo. É. E aí, assim, não adianta, não, mas eu vou melhorar. Não, você teve 3 meses, teve 6 meses. Pô, tô te chamando atenção, você falta e não me avisa. Você, desculpa. É. O pessoal tem, né, a cabeça ainda de achar que tá... Com que ela tá falando? Não existe isso, entendeu? É. E outra pessoa paga pra tá ali, pra eu dar o meu melhor. Então, ela tem que dar o melhor dela também. Verdade. Né? Então, e tem o tempo também, né? Que você tira o tempo que ele tem. Tem um professor de... Ai, cara, de funcional. O Márcio Catanás. Que ele criou tinha uns alunos faltando. Tipo, faltava e ele tá lá, né? Esperando pra dar aula e o cara não ia. E aí, o que ele fez? Ele criou uma multa.
Que aí a pessoa tinha que comprar, acho que R$250 de cesta básica pra doar. Ele nunca doou toda a cesta básica. Mas é, porque, mas eu acho que faz total sentido. Não faz. Porque assim, se a pessoa não pode ir, não é porque ela tá pagando, que não, eu quero que ela tenha resultado. Claro. Meu método vai... Meu, imagina você aprender e você ficar fluente comigo. Amanhã você vai chegar e falar de mim. Aí você fala, tô aprendendo com a Carol. É mesmo? Que legal, fala aí. Ah, eu não sei que eu... O quê? É. Não. Oh, tá aprendendo com a Carol o inglês dele. De jeito nenhum. Só... Quem é não verdade, viu, tá? Então não, não há dinheiro no mundo que pague isso. Você imagina, tá certo. Não faz sentido. Você tá certo. Mas é um negócio muito difícil, assim. É meio assustador pra gente que não sabe, né? Igual, por exemplo, qual que é o nível lá dos iniciantes mesmo? Dessa galera de famosos. O cara, ele vem... O artista, ele já vem com... Depende. Olha, ou zero famosos... mesmo. Não, nos famosos... O nome não vai dar pra falar. Não, aqui, é, né? Mas... Qual que foi o artista mais burro? Qual o famoso... Já me veio dois na cabeça aqui, né? Já famoso... mais, nem posso falar, nem processo. Porque o famoso, ele já vai... Não, humorista? Não posso falar. Teve algum humorista, assim? Não, tem um humorista que faz aula comigo, que ele é bom. É bom? Tá morando lá ele fora? É desenrolado, não. Não posso falar o nome dele. Pode, será? Pode. É o Vitor Sarro. Ah, Vitor Sarro, Sarro bom. Vitor Sarro, ele não é vale desenrolado. Nada. É. Não vale nada esse mas ele é desenrolado. Não, a gente boníssimo. Bem mozão. A filha dele faz com a gente que também legal. E tal. E ele é desenrolado. Só que assim, falta para um caramba. Eu falei, vou te demitir. É, ele trabalha muito. Ele trabalha muito, meu. E agora ele pegou um ele semana passada. Ele é engraçado demais. Ele é muito. Ele é muito bom. Mas ele é desenrolado. Ele aprende rápido. Ele deu uma baita facilidade. Então, as aulas que ele vai, ele consegue se desenrolar, se desenvolver bem. É porque ele é dedicado com as coisas dele. Mas é porque ele tá todo... Mas daí, se ele fica muito tempo... Ele já volta diferente. Tipo assim, tá um mês sem fazer aula. Quando ele volta, fala... Nossa, por que você ficou tanto tempo? Olha que merda agora. Eu tenho que começar praticamente... Tem que treinar. Não, tem que fazer tudo do zero de novo. E teve famoso já, assim, que... A gente começou do zero e a pessoa hoje fala muito bem. Caramba. Mas aí é treino também, né? Você tem que... Você tirou tudo. A gente dedica só pra aquilo, o né? Cor do aluno lá. Ó, vai treinar isso aqui, vai ter que ver isso aqui, vai ter que assistir isso aqui, vai ter que falar... É um desafio, é, cara. É, porque assim, por exemplo, uma amiga agora, que é bem famosa, ela falou, eu juro que é a última vez que eu te falo isso. Vamos voltar pro inglês? Eu falo, vamos. Eu tenho que fazer entrevista agora em inglês, tenho que entrevistar as pessoas em inglês e tal. Mas vamos. E ela é super focada. Quando ela fala, vamos voltar, ela fala, vamos voltar. Aí depois ela começa a faltar, eu sei que ela já vai parar de novo. Mas tem trabalho em casa, isso? Tipo assim, ó, você fez aula aqui, um exemplo, uma hora. Lição de casa? Existe. Fala, pessoal, olha, você... Você quer lição de casa ou você não quer? Você não quer, né? Não, você não quero. Você nem acha que não quer lição não quer, de casa. Eu não quero lição de casa, não. Olha... Como é que funciona eu isso? Eu dou lição de casa muito livre, assim. Eu te indico um filme pra assistir, um vídeo de um tema que você gosta. É muito mais legal do que ficar fazendo exercício. É. Gente, se ficar fazendo lição, tornasse alguém fluente, todo mundo saia do ensino médio bilíngue. E não é. Não é. Não é, se der, o inglês, assim, é prática, é você se colocar em contato com o idioma, só que de uma forma inteligente, é trabalhar inteligente, é smart. Você não pode fazer as coisas, tipo, sem ter orientação. Fazer, tirou da onde? Do sovaco? Não, vai dar merda. Talvez, por exemplo, você tentar falar alguma coisa aqui nesse universo. Por exemplo, a gente tá nessa sala e tem que falar dos elementos aqui que estão aqui, porque aí você restringe. Mas o assunto... Tem uma linha disso, sabia? Sabe por quê? Porque as palavras em inglês, tem várias palavras que têm vários significados, né? Em tem aquele e em português? Aquele vídeo em português lá que os tem caras... Mais, né? Que os bem mais. Que os caras falam assim, or. Mas em português também é assim. Eu dou aula de português para americanos. E aí, eu tava ensinando uma palavra, não sei o que. Não, Tite, peraí, essa você já falou. Não, essa daí você já falou. Eu falei, não, é a mesma. Não, a mesma? Era tipo assim, a mesma pegar alguém, pegar um ônibus e pegar uma coisa é a mesma palavra? Eu falei, dar não é possível. Não faz sentido nenhum. Eu falei assim, faz sentido, faz total sentido. Eu falei assim, em inglês a gente tem várias assim. Não, mas é diferente. Foi diferente porque você nasceu ouvindo isso. Aqui pra gente é muito fácil pegar. Peguei alguém, peguei não sei o quê. Pegou a caneca, pegou um ônibus. Pra eles, isso aí é fora da realidade, é coisa de outro mundo. Ah, então tem a mesma dificuldade. Imagina, dá um parafuso na cabeça. Colher e colher. Escreve Nossa, igual. Nossa, é verdade. Como é que eu vou saber se eu vou ler colher ou vou ler colher? Isso é uma coisa totalmente sem sentido, né? Vamos combinar. Só que em inglês também tem. E aí, quando o aluno fala, nossa, mas aqui eu escrevo igual, tipo, live e live. Live de ao vivo e live de morar. Ah, não é possível. Escreve igual, como é que eu vou saber? Fala, pelo contexto, o que você quer dizer, você vai pronunciar de um jeito. Nossa, por isso que em inglês é difícil. Eu falo, e colher, e colher. Ó, gente, mas aí é porque... Não, falei, e colher, me ajuda, porque eu tenho que explicar para os americanos também como que é colher e colher.
Deve ter várias palavras. Desculpa. Várias, mas deve ter várias palavras. É que a gente não tem aqui pra lembrar, né? Várias. Ah, tem várias, mano, do... em português? É. Várias. Putz, tem várias. E meia. Meia de meia hora, meia de metade. É terrível. Meia é... Tem várias palavras em português e várias palavras em inglês que dificultam muito o processo. Mas, se você olhar pra isso e falar, vou fazer do jeito que dá e foda-se, vai funcionar, entendeu? É, tipo mas... a calça se calça e a bota se... Ixi, a bota se calça, a bota se bota. Calça e a calça se bota. Eu já vi isso daí em algum lugar. Mas eu me perco até em português. Tá falando da calça, então, bota, não sei o que. Imagina o cara que é de fora e ele fala, mano, não tô entendendo isso aí. Mas qual é a chance de alguém falar isso? É nem quase esse, zero. Esses trabalhos... Três pratos de trigo para três tigres tristes. Meu... É. Em inglês, como é que seria qual isso? Qual a chance de eu falar... Não, tem vários em inglês. Tem vários trabalhinhos em inglês. Desse jeito. E aí as pessoas falam, vamos fazer um trabalho. Eu falei, pra quê? É, faz aqui com o Luiz. O Luiz é... Antigamente, esse podcast aqui se chamava Fortalcast. É. Fortalcast. O nome era Fortalcast. Era o número... Eu não entendi. Quando eu entendi aqui, era Fortalcast. Quatro pessoas. Ah, tá. Fortalcast. Peraí, Fortalcast. Ah, eu já vi, gente. Era aqui. Era nós. A gente entrou no Fortalcast. Tinha o Léo Dias. Eu vi na Tinha isso, é. Era aqui. Aí, quando eu entrei... Olha lá, isso aí, ó. Era aqui. Aí a gente mudou, porque a gente não sabia falar. Eu não sabia falar, eu fiz uma campanha pra mudar, entendeu? É talk. É talk? Não é talk. É talk. É talk. É talk. O AL é que nem o walk, não é walk, é walk. Fortalk. Mas por quê? Então, para os quatro falarem, é isso? Eram quatro apresentadores. Ah, tá. Aí entrou eu e a Lola no lugar. Aí eu não sabia falar. Não sabia falar. Nem os convidados sabiam falar. Aí eu falei, quatro aí entrou o Gui. Entrou a Amanda. Não, aí é quatro talkcast. Aí os caras falaram, quatro cast. Os caras falaram. Aí vocês vê se pode. Aí saiu, vê se pode, né? Vê se pode. Eu fiz uma campanha, vamos mudar, pelo amor de Deus, cara, que tá feio. Nem eu sei, ninguém sabe falar. Tipo... Não. É, tinha tradutor. Não, vocês estão brincando. Vocês criaram um negócio e vocês não sabiam falar o nome. A gente é Não, demais. Mas é que eu entrei já tinha o nome não foi aí, entendeu? Sua, foi sua? Não. Não, é pior ainda, porque eu falava money, né? Aqui a gente negocia money. Money, não pode, né? Não pode, sabe? Não pode? Não, é que não é money, né? É money. Então eu confundo money. Uma... Money, monkey, money... É, tem várias good palavras. Good morning. Eu falei, o que é isso? É bom dia com dinheiro? Que porque morning... Ah, good morning com money. Good morning. Opa, dinheiro. Bom dia com pix. Bom dia, dinheiro. Ah, bom dia com pix. Não, ó. Mas vou falar sério agora. Tem várias palavras. Se você falar money, tudo bem. Vamos saber o que é. Mas o certo é money. É money. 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 EY tem som de... Então é money, monkey, não é monkey. O macaco não é monkey, é monkey. É monkey. É monkey. É. Mas assim, que diferença vai fazer também pra quem tá aprendendo no início? Você acha que eu vou fazer o cara se preocupar com isso? Qual a chance? Nenhuma. Eu vou querer que o cara fale inglês. Depois a gente refina. Tem gente que vem pra mim só pra refinar. É. Já fala inglês. Eu tenho uma aluna que mora em Nova York, ela é muito fluente. Tipo assim, absurdo. O inglês dela é absurdo, ela é muito boa. Só que ela tem vários errinhos de gramática. Uhum. Só que isso não tira a beleza do inglês dela. Ela fala muito bem, ela tem um sotaque lindo. Ela é, meu, maravilhosa. A gente só refina. Tipo, troca uma expressão ou outra, uma palavra melhor aqui. Coloca um vocabulário um pouquinho mais refinado. Uhum. Melhora a gramática. É isso, acabou. Ela já é fluente. Isso é só pra vocês verem que não precisa saber tudo pra falar inglês. Entendi. É, dá pra ir se virando, né? É, vamos aprender se virar, a ponto de não passar vergonha, tem né? Tem que dar os seus pulos, dá os pulos. É, você tá lá no bar, minha falou, excuse me. Eu falei... Fique à vontade, é entendeu? Isso aí, tá vendo? Fica à vontade. Como é que fala fica à vontade em inglês? Make yourself at home. Ah, eu não ia saber falar isso, tá vendo? Make yourself at home. Tem uma... Só faz o gesto. Gente, linguagem universal, gesto. Acabou. Antigamente... Tipo, eu sou mudo, sei lá. É nada. Antigamente... Eu não consigo falar. Antigamente as pessoas falavam, né? Não, meu inglês é clássico. Ah, o meu é britânico. Tinha isso, né? Tinha uma certa diferença, né? É, não, que era isso existe muito. Wara e Wata. Eu estive agora em Londres no ano passado, fiquei um mês lá, e meus primeiros 30 minutos foram... Putz, tô ferrada. É por quê? Porque... Porque eu tava muito acostumada com inglês americano, já tinha morado fora. Então, pra mim, inglês americano é muito comum de ouvir e tal, não sei o quê, de falar, eu faço tudo. Eu passo, parte do meu dia é inglês, eu tô dando aula quase que o dia inteiro. Às vezes eu tô fazendo reunião em inglês. Então, parte do meu dia é inglês. E aí... Eu cheguei lá e escutei só o pessoal falando inglês britânico.
E dá um, é um choque, assim, que você não tá acostumado. Uhum. Aí, opa, meus 30 minutos, assim, foi assim, meio... Sabe, só de olhos, só tô olhando, assim. É. Mas depois, 30 minutos depois, você já tá dentro, né? Mas você entende ou não? É, igual, você... é a mesma coisa. Inglês de português de Portugal, pronúncia. Você não consegue entender? Uhum. É a mesma coisa. É que, por exemplo, lá em Nova York... Tem umas palavras que mudam também. Os indianos, né? Que tem muito taxista indiano, que ele fala muito... The morning, é meio diferente, assim. Não é? Dá pra perceber. I'm a driver. É isso aí. Aí é uma driver, eles falam. A Marita Driver. Eles falam R bem assim. Mas, ó... Mas dá pra entender também, quem entende inglês. Todo mundo entende. Se vira, gente. Você não pode ficar preso a querer... Eu acho que o sucesso... Quando eu comecei na internet, que eu abri meu negócio, que eu falei, vou fazer só isso, porque eu larguei da medicina pra ser professora de inglês, né? Eu falei, vou só fazer isso agora. Eu tinha certeza que ia ser um sucesso justamente pra gente não ter que... esse monte de frescura, esse monte de coisa. É inglês aqui, é objetivo, é isso que você tem que aprender. É inglês é mais fácil e vão aprender a partir do português. Quando eu comecei, vários haters. Nossa, charlatã, mentira, inglês é imersão. Conheço fulano que aprendeu assim, não sei o quê. Eu nem ligava, só deletava e bloqueio. Eu só deleto e bloqueio. Eu nem dou atenção porque, meu, hater quer o quê? Quer palco. Aí você vai ver, o cara tem 300 seguidores, desculpa. É meu, isso. E mesmo que tivesse 1 milhão, tô nem aí pra ele. Aí... A pessoa vinha e falava um monte. Quando começou a sair muito sucesso e, tipo, vários famosos, aí as pessoas começaram, pô, o que essa mulher tem, né? O que é isso? Eu fui de 8 a 80 alunos em um ano. Caraca. Numa sala de 12 metros quadrados. Aí eu falei, como assim? Aí as pessoas começaram, agora tem gente que assiste as minhas campanhas, copia e faz igual. Assim, copia e você faz, virou referência. E faz a mesma coisa. Você virou referência. Copia o que eu tô falando e fala igual. É impressionante. Caramba. Aqui em São Paulo, o seu curso é presencial, mas você também Não, tem gente, um curso EAD. Tudo online. Tudo online, Tem gravado e tem ao vivo. Que legal. Tem gravado e tem ao vivo. Porque gravado, vou falar a verdade pra vocês. É só se você precisa mesmo. Porque, meu, como que você quer ficar fluente assistindo videoaula, cara? Você tem que ter as dúvidas a perguntar na hora, para, né? Para tipo... ser besta, qual a chance? Mas por que você tem um curso? Porque eu sei que tem gente que precisa reassistir as aulas. Então, vários alunos meus do curso ao vivo compram pra reassistir, ficar vendo, treinando e tal, legal. E agora eu coloquei aulas ao vivo no curso gravado também, para as pessoas que querem assistir. Agora, quem quer continuar se enganando e só ver gravado, pode ver gravado mesmo, aí eu vou fazer o quê? Se você quer se enganar, uma hora você vai me procurar de novo. Entendi, então tem que ser o ao vivão lá. Tem que ser ao vivo. Inglês já, é interação. Já passa aí pra galera. Passa onde que a gente encontra. Eu vou entrar nesse curso aí. Pode colocar ali, gente. Arroba seis teacher meses, dos famosos. Arroba teacher dos famosos. Teacher dos famosos. Daqui a 6 meses você volta, aí eu vou estar entrevistando em inglês. Você vai fazer? Vou. Você jura? Juro. Eu quero ver. Bora, Gui. A gente vai entrevistar em inglês ela quando ela voltar daqui a 6 meses. Porque quem fala aqui é a Amanda. É, Amanda. Ela fala inglês. Amanda fala inglês. Ela fala que não tá aqui. Se ela tivesse aqui, essa entrevista poderia ter sido em inglês. Poderia. Vários trechos em inglês. A gente já ia atingir um público internacional. Ia ser muito legal. Tá vendo? Ela fala bem inglês. O próximo show não era Ivete Sangalo, era, sei lá, Beyoncé. Beyoncé. Já foi lá. Mas ia ser muito legal fazer uma entrevista só em inglês pra vocês treinarem. Se um dia a gente que vocês quiserem a gente fazer, a gente faz uma entrevista só em inglês e vocês treinam, pra vocês treinarem. Vamos. Eu topo, não, eu topo. Por exemplo, esse finalzinho aqui dá de repente aqui pra... Vamos ver o que a gente tadinho. Sabe. Tá, tadinho. Tá, vamos lá. Vou fazer algumas perguntas pra vocês. Vamos saber. Bem facinho. Eu arrisco, cara. What do you like to do? What do you like to do? Vou fazer bem claro. O que que eu gosto? O que que eu mais gosto? O que que eu mais gosto? Cara, mas eu gosto de I receber... Like... I like to do... I like... I... I'm from. Guilherme, eu sou de... Eu vou traduzir pra você. I'm from. Eu sou de... I'm from São Paulo. Eu sou de São Paulo. E I have... Né? Eu tenho... Tem um tique. Ele tem um tique nervoso. Um tique nervoso. Ele tem uma gagueira. Tem uma gagueira aí. I like a program. Ele gosta de um programa. And this pod. Vespod, é o programa dele. Já traduziu pra inglês o Vespod. Não, o nome a gente não precisa traduzir. Podcast Brasil. Number one. Tá, então é o número um, tá? Então agora é você. O que que você gosta? Se você falar o que você gosta, eu vou te ensinar, é muito fácil. Tá. Eu gosto, não é assim que eu falo em português? Eu gosto. Eu falar essa fala. Eu não sei falar eu gosto. Eu gosto, I like. I like. Isso. Viu como não é difícil? Doeu? I like. Não doeu? Nada, nada, I like. Não, assim, o que que você gosta? Gosto de cerveja. I like beer. Isso. Que eu mais? Gosto de viajar. I like... Viajar. Viajar. Não, I like... Ou você pode falar to travel ou traveling. I like traveling. Isso, mais fácil. I like traveling. Pronto, I like eu gosto de viajar. O que like mais você gosta? Você gosta de comer? I like
De quê? Comer. Comer. I like eating. I like eating. I like eating. Você gosta de comer comida? E food, você gosta não de comer é food? Fast food? Gosto. I like to eat fast food, junk I food. I like to eat. To eat. Ah. To eat fast food. Isso. Oi, aprendemos já. Já. Vamos falou. Embora, vamos para os Estados Unidos, meu querido. Vamos já pode chegar, já pega o vídeo. Partiu New York City. Não, mas, gente, é bem por aí. Você não precisa ficar encanadão. Inglês é muito mais fácil que português. Inglês não conjuga verbo, tipo, eu amo, tu amas, ele ama, nós amamos, eu amei. Não existe isso em inglês. Lá é só, tipo, ponto positivo. Siga-me os bons. Não, lá é só, você usa uma palavra para indicar presente, uma para indicar passado, uma para indicar futuro. Então, se sua frase está no futuro, você já vai pôr aquela palavrinha que indica futuro, que é o will. Então, você faz assim... Eu viajarei. I will travel. Eu falarei. I will speak. Eu falaria. I would speak. Aí você troca. Em vez de will, você usa would. Entendi. É uma palavra que indicaria, outra palavra que indica will, a outra que indica presente, a outra que indica passado. E você vai usando essas palavras. Por isso que quando você faz uma pergunta no presente, a gente usa do. Já ouviu falar do you, uh-huh. do you? É porque é presente. Rotina. Por exemplo, do you have a car? Você tem um carro? Do you have kids? Você tem filhos? Do you... Sei lá. Do you eat every day? Você come todos os dias? Do you eat meat? Você come carne? É tudo com do. Uhum. Agora, se fosse pra falar de passado, você ia falar tudo com did. Por exemplo, did you speak English yesterday? Você falou inglês ontem? Did you work yesterday? Você trabalhou I ontem? I did. Did. E eu sempre falei inglês. Não é que eu sou mineiro. Ele sempre falou e nunca soube. Era isso. Cara, que legal. Mas é uma palavra só, gente. Muito mais fácil do que português. Agora é repetição. O brasileiro, ele gosta muito de repetição. Então, por exemplo, faz uma frase aqui que eu vou aprender. É, a repetição é o pai do aprendizado, tá, gente? Uhum. Quanto mais você repete uma... Por exemplo, por que as pessoas acham que eu vou aprender a pensar em inglês? Não existe pensar em inglês, tá? Não existe isso. As pessoas, quando estão buscando pensar em inglês, elas nunca vão alcançar a fluência. Isso não existe. Por que que não? Meu primo mora não sei quantos tempo... Os primos, sem noção. É. Meu primo mora não sei quanto tempo fora e pensa em inglês. Eu moro fora e penso em inglês. Desculpa, você não se conhece. Você não pensa em inglês. Por quê? Se eu falar assim pra você, uma cor, e você vai traduzir ela pra mim. Se eu falar assim, azul. Meu, veio blue na cabeça de todo mundo que tá assistindo. Uhum. Se eu falar rosa, já vem o pink na cabeça de todo mundo. Por quê? Não quer dizer que você pensou em inglês. Quer dizer que você já fez essa sinapse, já fez esse tradução, conteúdo né? tantas vezes, que o teu cérebro tá natural. Se a gente fala, what's your name? Você já sabe que é o seu nome. Quantas vezes você já ouviu isso? Você já sonhou em inglês? Muitas vezes. Você fala assim, my name... Então, assim, como é que você tá pensando em inglês? É, mas é, sonhar em inglês, velho. Eu já sonhei, não entendi nada do sonho. Tá zoando. Ia ser incrível eu sonhar em inglês. O que o pessoal tava falando comigo? Mas eu já sonhei em francês, juro. Eu já sonhei em francês. Eu tinha uma puta dificuldade pra falar. Eu só sabia falar do sonho o que eu falava na vida real. Eu falava, nossa, que difícil isso, velho. Não, por isso que eu te perguntei, é sério? Porque eu já sonhei em francês sem falar francês. Não, eu nunca sonhei. Tô zoando. Caramba. Não, é isso. Não pensa é fácil, mais. Não, já sonhei. Ah, mas eu vou querer fazer esse curso. Mas eu vou querer. Não. Ó, estamos chegando ao final, infelizmente. Mas a gente quer que você volte aqui depois pra gente falar entrevistar inglês. Entrevistar em inglês. Tá, quando é que a gente vai fazer aula? A gente vai fazer aula agora, sabe por quê? Pode levar pizza nessa aula? Pode. Pode? Ah, pizza pode é bom. Pode pizza é bom. Pode levar I like pizza. A pizza. Alca pizza. Alca pizza. Yes, I'm here. Alca pizza, que delícia. Tem uma perto da minha casa, é maravilhoso. 24 horas. 24 horas and São Paulo. Como é que é? É o Papa, né? Vamos jogar. Em São Paulo. João Paulo II. São Paulo. São Paulo. Aquela voz de robotizada de DJ, né? DJ. É, mas olha, eu acho, a gente pode fazer uma aula com pizza. Vamos fazer. Com patrocínio de Alca Pizza. Fechado. Eles vão mandar pra gente, então. Não, a gente precisa aprender, Gui. A gente vai aprender. Levar Alca Pizza aí. São várias franquias aqui em São Paulo, 24 Isso. horas. Pode pedir aí 6 horas da manhã, 24 horas. 24 qualquer horas, horário. É tem pizza. Você conhece Alca Conheço, Pizza? Conheço, mudou então, na minha casa. Então, é aí, ó. Perfeito. É uma delícia. É. Ó, e onde o pessoal te encontra? Agora, tipo, vocês podem me encontrar nas redes sociais. Carolina Diniz sou eu. Que é um perfil onde eu só vou falar de prosperidade, empreendedorismo, essas coisas. E é um perfil que eu comecei agora. E o Teacher dos Famosos, que é um perfil já que eu tô trabalhando já há um tempo. E ali, gente. Canal do YouTube, a gente tá voltando com o canal do YouTube agora. Também é Teacher dos Famosos. Tudo é Teacher dos Famosos. Se digitar Teacher dos Famosos, você vai me ver lá, em todos os lugares. Boa. Fechado, eu quero Valeu, aprender. Carol. Eu vou aprender, eu vou entrar nesse vambora, curso. Vambora, vambora. Tem que fazer, ser, cara. Que a gente eu tô na aula de violão, voltei pro violão. É bom também isso aí. Aí tem que estudar inglês. Aí se na entrevista do visto eles forem te perguntar alguma coisa, você toca uma música? Toco. É isso, eu também, né? Eu também. É isso, mas né? Olha, tem que ser. Mas você precisa do inglês, não do violão. Tem, do inglês também, você tocar as músicas. É que eu só toco em português.
Quer dizer, eu só canto em português. Só cantar que eu tenho... Country. Eu não sei tocar violão. E eu toco violão sem saber tocar. Quê? É. É mesmo? Eu juro. É que eu tenho uma empresa, que eu não posso falar o nome. Eles me pagaram pra fazer uma publicidade do violão. E aí ninguém... A pessoa tá sabendo agora. Agora, e aí quando ele fizer a propaganda, a gente já vai saber qual que é. Eu coloco karaokê violão. Ah, é? Tem? Aí a câmera vem daqui pra cá e eu só fico aqui, ó. Ah, é isso. Agora... Então, vamos ver qual vai ser a empresa. Tô curiosa. Agora eu quero ver uma empresa contratar você pra falar inglês. Ah, então. Aí, agora aí eu tenho que aprender, porque não tem como... A não ser que eu mande pela inteligência... Artificial, porque artificial. Aí ela dubla você. É. Você coloca qualquer idioma lá e vem um vídeo. Ela faz um deepfake, assim, fizeram ó. Fizeram o Justin Bieber? Que doido. Você fala inglês. A gente vai colocar essa entrevista aqui em inglês. Vamos vai fazer isso aí. Vai ser legal vai pra caramba. Vai pro meu parte de inglês. Vambora. Obrigado. Fechou, obrigado, Carol. Imagina. Tamo junto. Eu que agradeço. Valeu, valeu mesmo. Muito eu legal. Vou querer aprender mesmo. Vou querer aprender. Eu quero só ver. Eu vou, juro. Deve ser fácil. O teu método deve ser bem fácil. É diferente. É muito didático e tem muita programação neurolinguística. Pra você entender... Isso que é bom. Tem que ser. A forma como o cérebro tem que persuadir, tem que plantar na cabeça nossa. Eu hipnotizo, na verdade. Isso boa. É bom. Isso é muito fazer. Bom mesmo. Pessoal, muito obrigado. Se inscrevam no nosso canal aqui. A gente precisa bater 100 mil, hein? É. Ainda não bateu 100 mil ainda. Ainda não. 60 mil. Gente, não dá. Tem uns três meses aqui nessa novo nome. A gente trocou o nome, trocou tudo. Tá, então vamos fazer o seguinte. Todo mundo que tá assistindo agora tem que... Vão ajudar. Vocês gostaram do conteúdo, vocês gostam do podcast. Não precisa você gostar do meu, você gosta de outros, tudo bem. Mas aí você vai fazer o seguinte, você vai pegar e vai enviar agora pra três amigos. Se cada um mandar pra três amigos, a gente consegue chegar. Fechado. Obrigado, hein, teacher. Vamos lá, gente. Obrigado. Valeu, pessoal, tamo junto. Teacher. Teacher. É isso aí. Fala com a linguinha nos dentes. Teacher não precisa. Teacher. Isso. Depois eu vou te dar uma dica pra falar inglês com mais facilidade. Boa. Vamos nessa. Eu vou aprender. Pode dar agora. Rapidinho, gente. Que todo mundo que tem dificuldade com pronúncia é porque o brasileiro, a gente tem a língua muito dura. Tem o R vibracional do Guilherme, Porta. Isso é muito difícil. É. Pra gente, pro americano, por exemplo, falar o Guilherme, ele nunca vai falar. Ele vai falar Guilherme. Ele não vai falar Guilherme. Porque o R vibracional torna a língua portuguesa muito forte. Então, quando a gente vai falar inglês, o que a gente tende a fazer? Língua forte. Só que inglês é uma língua... preguiçosa. Então, a gente tem a mumble tongue, tipo... sabe? Uhum. Em inglês, você sempre vai ter a sensação de que a pessoa tem a língua mole. Pra você falar inglês, você tem que relaxar a língua. Tipo, não movimenta a língua. Por exemplo, ó. Faz assim, ó. How are you? How you are? Não. How are you? Sem mexer a língua. How are you? Quase que você não mexe. How are you? How are you? Tem que anestesiar a língua. Meio que isso. Por isso que quando você bebe, você fica fluente. Você fala, nossa, eu tô muito bilíngue hoje. Porque você tá mais relaxado, a musculatura tá mais relaxada. É verdade, você não tá preocupado com o julgamento. Quando você relaxa a sua língua, a sua pronúncia fica mais fácil, fica melhor. Porque se você fica tentando forçar pra falar o inglês, vai sair errado. Então você tem que, how are you? Você não mexe a língua. I'm from Brazil. Você não vai mexer quase a língua. Então, pra falar inglês, a língua é mole. Língua mumble tongue mesmo. Você quase não mexe a língua. Tem que pegar aquela cachaça que deixa a língua adormecida. Essa daí. Toma. Como é que é o nome? Como é que sabe, Bruno? Ele deve saber. Jambu. Pronto. Você fala a língua de jambu. Com jambu. Que legal, é isso. Valeu, Carol. Obrigado, Carol. Tamo junto. Até a próxima, pessoal. Eu que agradeço. Esse foi mais um Vê Se Pode. Foi muito legal. Foi legal, né? É isso aí, dá um beijo aí pra galera. Não consigo, porque eu tô com...